5 benefícios do Muay Thai que você precisa saber. O Muay Thai é uma das artes marciais que vem mais se destacando nas academias. O esporte possui origem tailandesa. É comum se questionar sobre quais contribuições um determinado esporte pode oferecer à sua vida. Essa é uma das perguntas-chave para se apaixonar pelos exercícios. Os chutes, os socos são muito recomendados para aqueles que desejam queimar umas gordurinhas extras. Mas os benefícios do Muay Thai não se limitam a só isso. Você deve estar pensando em se inscrever em uma academia, uma turma. Então, conheça os principais benefícios do Muay Thai e quais contribuições são válidos para a sua vida. E vamos para o primeiro benefício do Muay Thai, é a disciplina. A disciplina, ela é fundamental não só no Muay Thai, mas também em todos os esportes. A disciplina pode ser aplicada desde o início das práticas, mas o aprendizado contribui para que eu respeite os limites dos adversários. Admita que a oposição deve existir apenas no posicionamento das aulas. A disciplina adquirida com o esporte ser posta em prática durante a aula, mas sim contribui numa melhor doutrina comportamental em diversos campos da sua vida. Segundo benefício do Muay Thai é a coragem. As aulas do Muay Thai têm similar confrontos. E para aqueles que jamais se imaginariam em determinada situação, esquivas de golpes e assumir uma postura desafiadora pode encorajar para lidar com diversas situações em sua vida, configurando-se mais um dos benefícios do Muay Thai para os seus praticantes. Há inúmeras pessoas que acreditam não possuir características para evoluir no esporte, que é o Muay Thai. Mas após a adoção da prática, há um conhecimento que a coragem inicia apenas se multiplicar com a dedicação. A coragem adquirida com o desafio dos exercícios, postura, induz ao conhecimento das limitações e superar as dificuldades e evoluir com a prática do Muay Thai. Antes do nosso terceiro, tem uma novidade para você. Você procura um aprendizado completo e gradual? Criei o Treino de Muay Thai em Casa, um curso incrível onde você vai aprender do zero, do extremo zero, todas as técnicas e bases evoluídas nesta arte de lutas do Muay Thai. Clique no link que aparece abaixo na descrição desse vídeo e agarre essa grande oportunidade de aprender ainda mais sobre esta arte marcial tão fascinante. E também, se você gosta desse tipo de conteúdo, não se esquece de se inscrever aqui no canal e também dar aquele like para ajudar a bombar esse vídeo, beleza? E o nosso terceiro benefício do Muay Thai é autoconfiança. Isso mesmo, autoconfiança. A vivência dos conhecimentos das artes marciais tende a despertar ainda mais esse interesse por informações para evoluir no aprendizado. Quando mais se dedica ao esporte, mais rápido seus benefícios do Muay Thai são adquiridos. As esperadas mudanças corporais se tornam-se mais reais ao você se tornar mais autoconfiante para lidar com diversas eventualidades, seja como seu comportamento em aula ou para se impor em momentos oportunos. Nosso quarto benefício do Muay Thai é a força. O treinamento regular do Muay Thai pode ajudar a construir maior aptidão de resistência. Durante as aulas, o seu corpo ficará exposto às rotinas de exercício e de alta intensidade, o que favorece na sua evolução corporal, tornando-se assim mais forte e resistente. Dentro das academias, é importante destacar que não deve se aplicar força sobre os oponentes, mas o conhecimento sobre os movimentos, contribuir para o seu corpo ficar mais forte e preparar para possíveis choques ou pancada. O nosso quinto benefício do Muay Thai é a massa magra, a nossa querida massa magra. Quem não deseja queimar aquelas gorduras indesejadas e ganhar uma massa magra, certo? Pois é, com apenas alguns meses de treinamento de Muay Thai, você poderá perceber que está mais enxuto e um corpo bem melhor, pois obterá melhores índices de gordura e massa corporal. Os benefícios do Muay Thai ainda
possibilita que se tonifique o seu corpo e o que pode ser mais eficaz para impulsionar o seu sistema imunológico, assim mantendo seu corpo em forma e, principalmente, reduzindo a possibilidade de doenças. Você poderá notar os benefícios do Muay Thai logo após a quarta semana de prática e o metabolismo mudará, seu corpo se mostrará mais fortalecido e definido, assim evidenciando os músculos que antes estavam sobre a camada de gordura. Quando nos referimos ao metabolismo, é dito, o Muay Thai pode favorecê-lo não só durante a prática, mas também durante todos os dias, dando aquela pequena focinha àquelas que se desejam ser feitas anabólicos. É importante destacar que o Muay Thai não se responsabiliza por altos ganhos de músculos. Por isso, muitos atletas e esportistas conciliam a rotina de Muay Thai e musculação, sendo uma combinação mais poderosa para o Muay Thai. E quer aprender mais sobre o Muay Thai? No primeiro link da descrição estou deixando o meu curso de Muay Thai para você aprender do extremo zero a sem limites, certo? E se você gosta desse tipo de conteúdo, aqui é o canal certo, o canal do lutador, para você aprender sobre o Muay Thai. Sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep on this.